Como estará o mundo daqui a 50 anos? Ou até mesmo no ano 2100? Um novo sistema energético totalmente renovável será realista. As nossas cidades serão energeticamente ultra-eficientes. O gás natural será essencial para um sistema de energia mais limpo. Nossas ruas estarão cheias de veículos a eletricidade e a hidrogênio. Estamos em um momento decisivo. Centenas de milhões de pessoas estão saindo da pobreza. Muitas estão se mudando para as cidades. E novas tecnologias oferecem a promessa de um futuro energético mais limpo. Mas ainda estamos tentando nos recuperar da crise econômica global. Os recursos hídricos, energéticos e alimentícios do mundo estão sob pressão. E as emissões de CO2 continuam a crescer junto com a demanda por energia. Com toda essa incerteza, tomar importantes decisões comerciais e políticas nunca foi tão difícil. Durante 40 anos, a Shell usou cenários para construir visões plausíveis do que está por vir, permitindo que as pessoas tomassem decisões melhores. Desenvolvemos novas lentes que nos permitem ver cenários em mutação a partir de novos ângulos. As lentes ajudam a focalizar com mais nitidez esse mundo volátil à medida que exploramos dois possíveis cenários futuros, que batizamos de montanhas e oceanos. Baixe o cenário sob novas lentes para saber mais a respeito.